Alexandre XR de 300, agora diversos 650 ABS Touring. Touring não, Tourer. Essa versão Tourer, ela é preparada, toda equipada para viajar. Ela já vem de fábrica com 3 baús central de 47 litros e 2 laterais, cada um de 28 litros. Faróis auxiliares, slider, bolha fumê, tomada 12 volts. Aqui. Protetor de mão. São os adicionais da versão Tourer. E a Versys, todas elas, 2018, ela já tem o indicador de marcha no painel. Eu vi aí uns vídeos, né, as antigas, anterior a 2018 ou 2017, anterior a 2017, não sei, era implementado aqui. Eu não sei se era de fábrica ou se é o pessoal que comprava e instalava. Aí esse espaço aí tá livre, pode até usar uma segunda tomada 12 volts se for necessário. Eu acho que não é necessário, porque o adaptador, o carregador que eu tenho, tem 3 tomadas USB. Aí dá para carregar o GPS e 2 telefones. Testar umas curvinhas aqui. Quem deita ela, hein? Acho que é a primeira inclinação maior que eu faço. Só que os pneus nas bordas, como ainda não foram tocados pelo solo, né, ainda tem cera. O pneu é novo. Aí eu sinto uma escorregadinha de leve. Também a suspensão eu deixei no modo macio, né? A pré-carga toda aliviada, né? Ou seja, para fazer as curvinhas tem que ajustar a pré-carga.
massa passar aqui quando é o pôr do sol. O sol fica por ali, ó, se pondo ali no giro da arena. Show de bola, principalmente essa época do ano. Parece que o sol fica mais tonalidade entre o amarelo e o vermelho. Próximos vídeos, amanhã tem mais. Obrigado por acompanhar. Valeu.